pessoal, tudo bem? Hoje compartilho com vocês a minha bolsinha da Ipsy do mês de outubro. Chegou ontem, fiquei super curiosa, já vi os produtinhos, adorei, pessoal, e quero compartilhar com vocês, então não sai daí, vem ver comigo. Gostei muito da bolsinha deste mês, olha só. Uma bolsinha vermelha com esta máscara aqui, ó. Muito bonita, é feito um couro bem gostoso com o emblemazinho da Ipsy. E amei os produtos, pessoal. O cardzinho que vem sempre. O primeiro produtinho foi um pincel, que, como eu já falei a vocês, adoro receber pincel. Esse aqui é da bem bonitinho. Olha só, um cabinho dourado, olha a marca dele aqui, ó, não me engano é. Muito bonitinho, olha só, sempre bem-vindo, pincel. O segundo produtinho foi um bronze da Balm, de Balm, o Thomas, olha só que lindo. O terceiro produtinho foy da Tarte, que eu amei, um corretivo maravilhoso, olha só, uau. Olha só aqui, pessoal. Amei a cor da Tarte, não tem o que falar, né, pessoal? O quarto produtinho é o Pixie by Petra. Muito linda a cor. Olha só, dois tons lindos que está embaladozinho, pessoal, e eu não vou abrir porque de repente eu passo para alguém. E o quinto produtinho que eu amei de paixão foi este Juliette Rezagan, um perfume Sunny Side Up que eu adorei. Amei de paixão, super cheiroso, uau, pessoal, quando eu cheirei este perfume, há muito tempo atrás, já não me lembro quantos meses atrás, eu vi um vídeo da Soraya, quando a Soraya fez as viagens maravilhosas que ela faz, a Soraya do Espelho dos Sonhos. Ela mostrou um perfume que comprou, é Le Labo 33, ela falou tão bem desse perfume que eu pedi via internet uma amostrinha dele, que por sinal caríssima, mas eu fiquei encantada com esse perfume. Eu digo, quem sabe um dia quando eu viajar e for lá nesta loja que a Soraya comprou, eu compre também este perfume. Mas esse aqui, pessoal, me lembrou muito ele, mas muito mesmo. Até andei vendo no site da Sephora e ele, se eu não me engano, é $115 esse aqui. Mas eu amei de paixão este perfume.
Juliette Rezagan. É o Sunny Side Up. Uau! E este foi o quinto produtinho da bolsinha da Ipsy que compartilhei com vocês, com o desejo que vocês tenham gostado. E vou aproveitar este vídeo que está muito pequenininho e vou mandar um beijinho para Tá Souza. A Tá Souza pediu um beijinho, a Maria Cristina está indo agora. Tá Souza, vou deixar o link do canal dela para vocês visitarem. E vou mandar também um beijinho muito especial para a querida Fernanda do Ninguém. Espero que esteja falando o nome correto, ok, Fernanda? Um beijo em teu coração. Muito obrigada pelo carinho. Ok? Então foram hoje dois beijinhos. Para o primeiro para Tá Souza e o segundo para Fernanda do Ninguém. E quem gostou, por favor, não esquece de clicar no gostei, de comentar, de compartilhar, de se inscrever no meu canal, quem ainda não é inscrito. Um beijo grande para todos vocês, fiquem com Deus e bye bye!